Seis pontos em Aparecida de golpe. E novamente a gente está no Portão da Fé. E a guarda municipal está fechada e tem gente na Aparecida. Então, se ocorrer hoje de acontecer de vir pessoas, pode ocorrer sim, bem aqui, ó, um golpe, que é o da fitinha do maior. Não pare, eles ficam muito aqui. Não estão ficando sempre mais, porque o pessoal, os guardas ficam ali, mas hoje está fechado, então estando fechado eles podem vir aqui. E por que eu estou falando isso? Porque esses dias eu passei aqui, eles estão ficando de coletinho, tem uns ali ficando de coletinho, aí você pensa que é da Basílica e não é. Então acompanhe esse vídeo até o final, eu vou mostrar 6 pontos de golpe em Aparecida e você deve tomar cuidado. E aqui é um, porque aqui é a entrada de Aparecida, tá bom? Pessoal vendo aqui, ó, para aqui, ó, faz uma fila. Vocês não tem noção, pessoal. E é isso aí, tá? Acompanhe o vídeo até o final, vou mostrar para vocês 6 pontos em Aparecida. Segundo ponto de golpe, Portão da Basílica, a parte de baixo aqui, tá, pessoal? Tô mostrando hoje porque é quarta-feira e é um dia que não tem ninguém aqui. De golpista, nada. Porque se eu mostrar no final de semana, vai ter golpista e eles vão brigar comigo, vai dar treta, então eu tô evitando isso aí, tá? Mas aqui é um ponto, um dos mais perigosos. E você vai ter gerenciador prometendo restaurante pra você. Vai ter gerenciador bom e vai ter gerenciador ruim. O que que é o bom? O bom é o que te leva para comer uma comida legal, um restaurante legal e não te cobra mais nada por isso. E vai ter o ruim, porque ali embaixo tem um restaurante, lembra que eu mostrei um restaurante péssimo? Ele tá ali, tá aqui nessa reta. E o gerenciador daqui vai te pegar e levar lá. Vai falar que não cobra criança, vai cobrar. Então na Aparecida tem isso, gerenciador bom e gerenciador ruim. E aqui é o golpe por quê? Os maiadores ficam muito aqui, não entram para dentro do portão, tá? Hoje é quarto, ó, a feira tá funcionando, tá vendo? Parte da feira, outras partes, ó, tem umas partes ali funcionando, ó. Mas é que eu sempre falo, a barraca está fechada. Muitas, né? Muitas barracas estão fechadas, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse corredor inteiro tá fechado. Enquanto o outro, a maioria tá aberto, esse aqui praticamente quase tudo está fechado. Então, esse lugar aqui, gente, é um lugar muito perigoso de golpe. É o segundo lugar de golpe. Lá em cima, né? O seu portal. E não menos importante, mas perigoso também, é o escadão. Acabei de passar ali. Então, você vindo nesse acesso para a feira, você vir por cima lá do dia que eu desci ali pelo Imperador, você vai passar nesse escadão. Então, o escadão é um risco de ser assaltado à noite, então não passe a noite, tá? De dia ainda dá para arriscar. O pessoal que fica lá acaba saindo para fazer, né, essas correrias, sei lá, delito, enganar, golpear, não sei. Mas não ficam lá tanto de dia. Mas à noite o risco de você tomar um assalto é muito grande no escadão, tá bom? E aqui o risco de golpe, ó, não tem ninguém aqui, tá vendo? Hoje não tem ninguém, então aproveitei para vir gravar e mostrar pra vocês. Esse portão aqui, Portão das Palmeiras, eu tive problema aqui. Tava eu e o Cristiano, os caras queriam pegar nós aqui naquela vez que eu vim contra o Cristiano, tá bom? Então aqui, toma cuidado. Muito cuidado aqui com essa parte aqui. É uma das mais perigosas. Aqui também, mais um ponto de golpe, tem que tomar cuidado. Portão aqui, tá vendo? Aqui, ao contrário dos outros que eu mostrei, eles não vão ficar no portão, tá? Eles vão ficar aqui, ó, mais ou menos no radar. Tem um radar aqui, ó,
naquele poste ali mais ou menos. Vão ficar ali mais ou menos entre aquele poste que tá ali e aqui. Esse poste aqui que tá aqui também, ó. Esse poste, certo? E aqui. Então eles fogem um pouco mais aqui do portão da Basílica, mas eles ficam um pouquinho mais adiantados. Hoje não tem ninguém aqui e a polícia tá aqui também. Tá tendo uma limpeza aqui no canteiro. O pessoal tá trabalhando e eles estão aqui hoje. Esse dia eu passei, estão ficando aqui. Então acaba inibindo, né? E hoje também é quarta, mas isso vai acontecer mais no final de semana. Então, no final de semana você tome cuidado. Ponto muito perigoso aqui. Vão te entregar fitinha, vão te abordar no carro. Vão falar pra você que é doação da igreja e tal. Então, são os maiadores. Você não pegue, você não dê dinheiro, você não é obrigado. Não abre seu vidro. Olha os carros vindo ali, ó. E eles abordam esses carros. Chega ali, eles vão abordando. Por quê? Porque ali é radar. Então o carro tem que vir devagar. E ele consegue abordar ali. O carro diminui a velocidade para 30 por hora. Então eles conseguem abordar bem aqui no radar, tá bom? Então é mais um ponto de golpe aí. Já tenho falado, tenho mostrado, mas hoje, o que está acontecendo, pessoal? Em frente o quiosque é o mercadinho. Em menos de 2 meses foi assaltado 2 vezes. Semana passada foi assaltado. Tem uma semana que foi assaltado, a gente tava lá, eu assisti tudo, parecia que tá ficando, não sei o que tá acontecendo, tá ficando, tendo muito assalto aí, algumas coisas, sempre vem alertando do golpe, mas aqui, provavelmente você não vai tomar um assalto, muito difícil tomar um assalto aqui, será golpe, será promessas de fitinha, isso aqui, tá bom? Ali, ó, ao fundo, mini passarela, tá, pessoal? Tem um vídeo aí que eu gravei tudinho por dentro dela, quiser ver, vai lá. Tá rolando aí, postei, tá bom? Pra vocês acompanhar. E é isso aí, aqui é mais um ponto. Pessoal, bem-vindo ao lugar mais perigoso de golpe. É tão perigoso que hoje os pontos que eu mostrei não tinha ninguém dando golpe. E aqui tem. Já vi os caras dando golpe. Atrás de mim tem um golpista. Eu não vou nem filmar eles pra não arrumar a briga. Mas o cara tá lá na porta do hotel, o mesmo, aquele mesmo que eu sempre mostrei, né? E aqui é quarta-feira, então eles, meu, eles vão ser registrados daqui a pouco aqui. Eles vão ser registrados, porque dá golpe na cara dura e tal. Tem uma mulher aqui me seguindo aqui, ó. Tá vendo o que eu tô falando. E por que que eu tô fazendo esse vídeo, tá? Por que que eu tô fazendo, por que que eu tô gravando? Porque ali daquele lado ali, esse dia eu vim aqui, eu tava gravando outra coisa, não tinha nada a ver. Eu tava ali, ó. Ali tava uma viatura parada. Duas viaturas, na verdade. E os policiais. Viatura polícia militar, tá? É. Guarda municipal não. E eles tinha mais ou menos 5 golpistas aqui dando golpe. Eles tipo ali, parado, vendo o movimento. Os caras dando golpe na cara dura, parando, abordando os outros. Não falaram nada. Por quê? Porque, gente, não tem lei na Aparecida que combata isso, tá? Isso aí tem que vir dos vereadores, né? Tem que vir dos vereadores. Ó, eles estão vindo aqui, vão passar em frente à câmera. Ó. Aí é o seguinte, tô virando, ó, um passando lá na barraquinha, os dois lá. Eu não virar pra cá, que eu não quero pegar eles, não quero arrumar treta. Tô a fim de ficar brigando com ninguém, não. Então, esse lugar aqui é o pior. Aqui todo dia tem golpista. Os outros dias que eu mostrei ali, os outros lugares, não tem, tá? Vocês viram que não tinha ninguém. Aqui eu tô correndo até pra não filmar, porque eles estão lá, ó, já tomaram a posição. A posição deles é sempre em frente aqui a saída ali, o acesso, ó. Porque ela, o rapaz da galeria fica na porta. Igual lá no portão da base. Eles ficam na porta e não deixa eles entrarem. Se deixar, eles indo lá dentro, dá golpe lá dentro. Então, eles ficam na porta. Todo mundo que sai, eles abordam. Ó, passando aqui. Dois. Deixa eu filmar pra lá. Então, eles estão abordando. Na cara dura. E hoje não tem polícia aqui. Aí eu fiquei chocado. Eu falei, nossa, então os caras perto da polícia. A polícia tá, não é lei, mas podia falar, ó, sai fora, depois vocês voltam e tal, mas sai fora. Não. Eu falei, não, eu não vou filmar, que vai dar muito B.O. Vai dar muito, nossa, vai dar muito B.O.
Mas, gente, o que eu quero que vocês entendam é que aqui é o lugar mais perigoso. Aqui não tem dia, não tem... É segunda, é terça, é quarta, tá chovendo. Ó, só tá perguntando bem, Ale, como tá Aparecida? Eu falei lá no grupo. Ah, tá frio, a noite... Gente, tá meio quente hoje, engraçado, mas virou pra chuva. Tá? Mas geralmente a noite tá ficando frio. Então, é isso aí, pessoal. Mais um ponto de golpe aqui. E aqui é o lugar mais perigoso de golpe, tá? É o lugar, é o ponto, assim, preferido deles. E eu já gravei várias vezes, eles estão ali, ó. Aí, assumiram. A vítima é o quê? As senhorinhas, senhores, né? Assim, é, sei lá, 60 anos, é, ou mais, né? 50, 60, eles gostam de pegar ali, o pessoal ali, mais velhos, né? E fala que é o dinheiro, que é pra basílica, isso, aquilo, e não é, tá bom? Então, tome cuidado. E ó, chovendo, eu falei pro pessoal hoje, tava, né, o tempo vira aqui do nada, chovendo, terminar o vídeo na chuva. E tá aí, ó, os mais louros foram embora, todos embora, porque é da chuva, né, não trabalha na chuva. Eles vão acabar sendo fichados aqui, gente, porque, né, normal, mas tome cuidado. Pessoal, e aqui também é a ladeira, tá, conhecida como Monte Carmelo. E dá acesso à basílica, aí em cima é o golpe. E aqui também você tá arriscado a tomar um golpe por aqui, ó. Aqui é o parque, ó. Não no parque, tá, pessoal? Não confundo. Mas por aqui é arriscado tomar um golpe, ó. Também, tá? Porque os maiores, eles usam esse acesso aqui. Então, conforme eles vão subindo, já vão dando golpe aqui. Estão pegando as pessoas. Já vi vários parados aqui. Quando lá em cima tá meio ruim lá, não dá pra eles ficar, eles acabam vindo pra cá. Então aqui também é cheio de hotel. Tem muito hotel aqui, então, onde eles vêm dar o golpe, tá bom? Então é isso aí, as dicas aí dos lugares de Aparecida que você pode tomar um golpe aí, tá bom? 6 lugares. O escadão é o que eu falei, escadão é risco já de assalto mesmo. Então não é nem golpe, então toma cuidado, tá bom? Evite o escadão à noite, muito perigoso. Mas esses são os pontos aí do golpe aí. E vocês viram aí que eu peguei no fraga lá, o cara dando golpe e a mulher caiu mesmo, eu nem sabia, tá? Tome cuidado. Deixa o like, se inscreva, isso fortalece muito o canal. E pegamos chuva, terminando o vídeo aí com chuva, bora na chuva. Dá muito trabalho fazer isso. E ajude a gente, pessoal, porque vamos tomar chuva aí pra poder fazer o conteúdo pra vocês. E alertar vocês. E eu tô fazendo porque eu tô vendo demais isso. Alguns pontos tendo assalto, então eu falei, não, tem que fazer os vídeos, tem que alertar o pessoal. Vem pra vocês, tome cuidado, tome as precauções. Acompanhe o canal, tem vários vídeos te ensinando aqui em Aparecida a comprar, a fazer tudo, tá, em Aparecida, tá bom? Mas, pessoal, obrigado, se inscreva, deixa o like e é nóis.